Então, meus amores, voltando aqui para mostrar para vocês que já terminei. Já terminei. Amanhã só dá uma revisada em algumas coisinhas que ficou. E eu vou mostrando para vocês, tá bom? Olha só, aqui é uma coluna que eu fiz. E aqui são as paredes. A parede da bancada, né? E o restinho da parede que faltava, que eu falei para vocês. Olha só, gente, ficou. Bom, sou suspeita a falar, né? Mas ficou top. Vocês também acharam? Eu achei muito legal. Fazendo, né? Que a gente aprende. E eu vou aprendendo fazendo. Tá bom, meus amores? Tá aí, mostrando para vocês. Eu falei que mostrava. O chão já tá mais ou menos limpo, né? Limpo, né? Tirei só a poeira. E é isso aí. Quando a gente quer, a gente faz.